Oi, galerinha! E com meu pai, que tem muito tempo mesmo que vocês não veem ele. É muito tempo, no vídeo de ontem você viu o papai. Tava com saudade dele aparecer nos vídeos. Também tava, galerinha? Tava. Saudade? Com saudade da galerinha, tava. Da galerinha te zoar? Me zoar? Por que me zoar? Você sempre ganha, eu vou ganhar de novo. Vai nada, quem vai ganhar sou eu. Qual vídeo é? Não precisa saber, Duda, sabe que qual o vídeo de hoje? O vídeo de hoje é uma disputa de Nerf. Eu versus mamãe versus papai. Então, galerinha, se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal caso você não seja inscrito. E também não se esqueça de ativar o sininho de notificação pra não perder nenhuma novidade que tá super legal. Então bora lá! Lembrando, já falei em vários outros vídeos, mas vou repetir. O YouTube mudou. Então agora só se você der o seu like, seu likinho. Só se você deixar o seu like que você vai receber os vídeos novos da Duda, galerinha. Então deixa seu like aqui pra todo vídeo novo da Duda sair e você receber a notificação. Duda, explica pra galerinha como vai ser o vídeo hoje. Galerinha, o vídeo de hoje é assim. A gente tem aquele alvo ali atrás. Lá na porta, grudadinho. Com vários números, de 5 até 10. Galerinha, então, vai ser... Pode ser 5 rodadas? Não, vai ser 3 rodadas com 3 chances cada um. Então sim, o papai gente. Vai jogar 3 vezes e nós vamos somar o ponto do papai. A Duda 3 vezes, vamos somar o ponto da Duda. Eu 3 vezes, somar meu ponto, nova rodada mais 3 vezes. No final das 3 rodadas, quem tiver mais pontos será o grande campeão. Que então, serei? Eu! Eu! Eu começo? Não lembro quem foi que pediu aí pro papai. Você começa, você é mais bonita. Não pode pisar no tapete, hein? Ó, pega o tapete aí, que eu tô vendo dedinho tapete. Dedinho tapete, tô vendo. Aí, ó. Ai, meu Deus! Pera aí, Duda. Vamos ver que a gente vai lá contar. Sete. Galerinha, olha, esse sete. Aqui... Ela acertei no 7! Eu acertei no 7! Uou, galerinha! Eu acertei no 7! Olha, aqui foi o alvo da Duda. A Duda acertou um fora, um no 6 e um no 7. Então vamos lá, o próximo sou eu. Ah, é de máximo, eu não sabia. 5, 6... 6 mais 7, pai, 6 mais 13. Eu acho que vou, né? Tá pisando no tapete. Não tô, não. Tá assim, olha lá. Tá pisando. Tá pisando no tapete. Tá pisando, eu não podia nem fazer assim. Acertou em qual? 6. Caramba! 6, 9! Que isso, se ela acertar no 10? Ai, não acredito, bateu no outro. Galerinha, esse foi o meu. Um no 6 e o outro no 9. E um foi pro tapete. Então, só 2. Um 6 e um 9. Pai, não acerta, por favor. Não acerta, não acerta, não acerta, não acerta. Mexeu o que você quis, perdeu. Ai, eu acho que eu já tô ganhando. Impossível. Não, você foi... Galerinha, isso esse porque foi... deu defeito no debaixo. Vocês Neco. Não viram no replay. Neco, aqui, ó. Tá mais sozinho. Pro 7. Tá mais pro 7 aqui, ó. O 8 tá aqui. Tá mais pro 7. Bem, o 8 tá 7. Sete, e aqui, nove. Ó. Não, o 9 não. Tem que claro ver. Que é aqui, ó. 9, mãe. Tá meio a meio. Meio 8, meio 9. Só olhar aqui, ó. Tá no 9, ó. Não tá. Aqui, ó, olha a distância dessa linha pra aqui pera, e dessa linha tá pra cá. Tá meio, mas tá meio. Tá meio a meio. 9, não, 9, tá 7 e 8 e meio. Não, 9. Não, tá 9, cara. Não tá 9, não. Tá no meio. Tá nada olha, disso. Com certeza tá 9. Esse foi o lindo alvo do papai. E olha... Vai, Duda. 5. Vocês estão anotando os pontos, não, né? Não. Ih, 8. 8. 9. Não, 8. Não, mais 8. 8, 8, 5. Da Duda. 5, 8 e 8. Hashtag Mebelinhas, por favor. Hashtag Mebelinhas. Hashtag Mebelinhas! Acertou em qual? 7. Putz. 6.
5. Esse é meu. 5. 6. 5. 8 e 7, galerinha. Ó, tá mais pro 6 do que pro 5. 5, 8 e 7. 5, 8 e 7. Galerinha, agora é a vez do papai. Segunda rodada do papai. Vai! Vai perder, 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 vai cair! Ai, não caiu nenhuma, galerinha. Vamos lá no papai. Quase. 6. 8. E 8. Não tira, não. Pera aí. Caramba, onde é que isso aqui é 8? 6, 8 e 8. Não é 6, 8 e 8? Que isso? Olha, olha, olha a diferença daqui pra cá, de seis, daqui pra oito, cá. 6, 8 e 8. 6, 9 e 8. Vê se não foi 9. Gente, vocês vão ver. Vocês que vão decidir. Uau! 10! 10 pontos, cara. Da Duda, ó. 10! Tá mais pro 10. Tá mais pro 10 que pro 9 aqui. 8 e 7. Um tá mais pro 7, um mais pro 8. Então 7, 8 e 10, pai. Não, aqui tá mais pro 10. Não, tá mais pro 7 mesmo. Gente, vocês estão vendo como. Gente, vocês estão vendo como eu sou boa? Até eu tô falando que foi no 7. Eu não tô roubando. Então, foi 7, 8 e 10! Gente, só eu acertei 10, então eu tô na frente. Eu tô na frente de todo mundo. Nossa, concentradíssima, ó. 7. É porque eu enxergo do lado, ele vai do outro. 7 foi... Gente, 7. Ele foi lá pra cá. Não acertou 10. Tô muito com medo de fazer. Peraí, eu posso puxar aqui? Porque ele não foi. Ele tem que puxar aqui. Pode puxar, se sair você prende de novo. Vai, rodou pra cá. Então vai. Uau! 10! Caraca, isso é muita fera também, hein? Eu já perdi. Na verdade, não vai perder o pai! O pai já perdeu! Não tá indo esse. Ó, é, peraí, ó. Ah, tá muito. Deve ter muito preso aqui. Bora. Vai. Nossa, tem um beijo. Uau! Vê lá, filma lá. Galerinha, olha, esse foi meus pontos da terceira rodada. 10, 8 e 7. Ah, eu acho que eu vou conseguir, hein? Eu acho que... Oi! Tá passando! Mentira. Aí, esse aí foi 20, cara. Olha lá, foi muito... Por que 20? Porque foi muito perto da bolinha do centro. Não, é 10. 10. Ah, vai, dadinho. Atinho! Cadê o celular? Vamos lá. Esse foi o ponto do papai. 10. 8. 8 e 6. E 6. Então, deixa eu marcar. Agora. Bumerangue, vai. Não acredito. O quê? Galerinha! A grande campeã... É o pai, a mãe, porque já tá grande, então. Ou o grande campeão, que engloba os meninos e as meninas... Com exatamente 64 pontos. E a Roberta! Sou eu, galerinha! Peraí. Não, me dá aqui. Não, peraí. Calma aí, Roberta, pera só um minutinho. Peraí. Neco, 63. Beta, 61. Duda, 50 e Roberta, você tava roubando, olha isso. Eu tô com 50.
Você tá com 51, cara. É porque você é o campeão. Gente, o pai! O pai! Eu que fiz a soma, eu posso botar em câmera lenta. We are the champions, my friend. Mas, galerinha, o importante sempre é competir. O importante é sempre brincar. Eu adorei brincar, eu mesmo tendo vencido. Galerinha, se vocês quiserem mais disputa como essa, coloque aqui embaixo nos comentários que a gente vai adorar fazer, galerinha. É muito divertido. Eu troquei um placar. Aqui, ó, finaliza aqui. Foi legal essa brincadeira, hein? Vem, pai, se finalizar. Foi legal, gostei. Ai, peraí. Galerinha, viu que divertido que foi essa brincadeira aqui em casa? Então, vai ser a Semana das Crianças, vai ser sempre assim, brincadeiras aqui no canal da Duda. Então, fique ligadinho toda. Terça, quinta, sábado e domingo, às 6h30 da noite. Às vezes a mamãe se enrola, sai um pouquinho mais tarde, mas sempre tem vídeo. Toda terça, quinta, sábado e domingo, aqui no canal da Duda. E galerinha, pede pro seu pai, pra sua mãe, pega uma bolinha sua, pega qualquer coisa, faz um alvo, desenha algumas coisas, pega papel, desenha várias coisas, gente. Faz alguma coisa super divertida aí na sua casa pra você se divertir com o papai e com a mamãe, gente. Não é só os brinquedos que importam, não só a coisa cara que importa. Na verdade, é sempre a reunião das pessoas nesse querido dia pra gente, para as minis crianças e a diversão também. Então, corre e fala, pai, mãe, bora brincar disso e disso e disso? Pai, mãe, me fala uma brincadeira da sua época. Vai aí, vai que você gosta dessa brincadeira, vai que você se diverte mais do que você ter ganhado o brinquedo. Isso é muito legal. Isso mesmo, galerinha. Então, como a Duda falou, não fica triste se você não ganhar presente nessa semana do Dia das Crianças, galerinha. Se o seu pai não pode comprar, se o seu pai não tá em condição de comprar, eles não têm dinheiro agora, vai que ano que vem ele consegue te dar alguma coisa. Super legal, né, Duda? Às vezes ele te dá uma coisa melhor do que você tava esperando esse ano. Aham. Como a gente fez aqui, a gente botou aquele alvo, a gente pegou a minha arminha. Mas se você não tiver arminha e nem nada pra botar no alvo, pega um pedaço de papel, cola aí na sua parede, faz o que você quiser, usa a sua criatividade, a sua imaginação pra fazer uma brincadeira muito legal. Vai que você faz uma brincadeira mais legal do que você tava imaginando. Isso, e deixa aqui embaixo nos comentários vários tipos de brincadeira legais pra gente fazer nessa semana do Dia das Crianças. Eu, papai e a Duda. A gente quer brincar muito, se divertir muito nessa semana. Por que, Anútil? Porque então, a Duda, a mamãe e papai. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Se inscreva no canal da Duda. E tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Também não se esqueça de me seguir nas redes sociais que ficam onde, pai? No início do vídeo. E na caixa de descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês que me assistem. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. E fiquem ligadinhos que Dia das Crianças vem muito vídeo legal por aí. Feliz Semana das Crianças! Para todas as crianças. Para todos vocês que assistem a Duda. E tchau, isso tchau. Isso mesmo, tchau, tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Ai, pai! Ups. Se você não é inscrito no canal, clique na foto para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique na miniatura.